E você, quer montar um inventário top? Tá com pouca grana? Eu sei como te ajudar. Entra na Easy Skins, lá você consegue comprar gold mais barato e de forma segura, além da grande variedade de skins que tem por lá. Link tá na bio, depois me agradece. Quem tá falando isso aí é o Dark, que é o grego, da BD, explano mesmo. Primeira vez que estão escutando a voz do grego. Inclusive, se o time dele estiver assistindo, essa aí é a voz dele, porque ele é mudo. Boneca e boneca, se a gente na área. Nossa, eu baixei a voz do grego. Deus, a gente não tem desculpa, a gente tá aquecido que a gente ficou até 5 da manhã. Mentira, primeira do dia. Ó, tem um dentro do bomb aqui e um piso. Tô aqui, piso. Bangaram. Ninguém na caixa do bomb. Corredor. Desceu. Corredor. Esquerda e direita. Mais um. Direita. Esquerda. Dislex. Toma HS. Matei. Vem, Costa. Tô plantando, cover. Piso. Aqui, yeah. Entrou dois pisos. Matei. Palácio. Costa. Morri. Ah, tá facada. Não contou. Piso. Morri. E... Ah, 28. Tira a cara, Scott. Bota a cara, Scott. Aí, tá. Mano, pelo amor de Deus, você tá de giroscópio, Scott? Não, velho, eu errei todos os botões aqui, o Rude dessa vez é diferente do que eu jogo. Cara, parecia que tava com giroscópio no 100. Ah, mano, eu tinha facado no cara do palácio, mas eu tô lagado. Você... Ah, o Grego tá com 70 de pino. Eu jogo com 20. Pô, PMF. Ai, boa, ninguém me deu cover. Obrigado, galerinha. Tava bangado. Carai, deixa eu pegar a arma, não. Tomaram o eco. Tá na esquerda aí, ô, Grego. Quadrado? Já morreu. Dentro do bomb só. Acabou. Falta mais um, se pode tá dentro do CT. Ih, tomou. Que isso? CT? Costa, se pá. Não, oxi. De graça, né? De graça. Porra, ele é essa, mano. Oh, yeah. De graça. Tô pinando tudo, velho. Só passar pelo vento pra mim. Perdeu, tá pai. Chão. Perdeu. Oxi. Eu dropo. Você quer piques ou presente, é mistério. Nossa, tô bangando. Aqui é 12 MF, pai. Sem jeito não. Tomou HS, MF. Se tomou, ele vai morrer agora. Banguei. Não tomou não, tá, mano. Vai se fuder, que porra de banco foi essa MF, pai. Já no bomb. Perdão, solteira. Nossa, meu jogo. Molei, nossa, molaram. Meu jogo bugou a 60 FPS, rapaziada. Ai, aqui deu ruim. Gira. Nossa, eu tô a 60 FPS, tá? Não consigo ajudar. Mais um, patinetando tudo. Meu Deus do céu, os caras não param de correr pra atirar, não, velho. Aí você sozinho, tá, Greg? Que o 60 FPS sem luvinha é brincadeira. Tem aí! Ah, filha da puta. Come ele, Deus. Tô bangado. Ele também. Vai pular a caixa. Meu Deus. Nossa. Pulou a caixa, direito. Piso. Tá brincando, até chegar com o... Zé piso. Zé piso, corredor. Esquerda, Cleo. Que isso? Dentro do bombe. Ah, mano, tô lagado. Eu tinha um tronão, viado. Tinha três caras, ele não acertou nenhum, viado. Eu não consegui jogar, viado. Triste, mano. Matei um pulando, matei outro. Esqueci de fazer a pausa, caiu ainda. Quem caiu? Deus. Não, ele tá reconectando, pô. Peguei bomb. Eu tô lagado. Calma aí, eu vou tentar abrir esse MF. Você quer pique? Tô dando cover. Pera aí. Tô dando cover. Peguei MF. Tira a cara. Bota, vamos, sabe? Relaxa, cara. 2x4, cara. Calma. O cara me matou varado. Eu quero garantir. Eu quero garantir, seu retardado. Tem um rodando aqui, ó.
Pô, tô vendo uma facada, velho. O outro tá pro B. Rodando agora. Esquerda já, ô Potência. Corredor. Passou. Corredor. Corredor e... Corredor Z. Corredor Z. Eu tô cego, mano. Tô bangado. Passa e pega o do corredor, Potência. Corredor. Oi, só tá falando pra você. Me respeita, Grego. Fiz entre em dois caras, mano. Você quer me dar um beijinho, me dá um beijinho. Dropa. Cadê o Grego? Cadê o Grego? Não, você para aqui. Para aqui. Pode dar beijinho. Pode dar beijinho. Obrigado. Agacha aqui, peraí. Agacha aqui, Grego. Agacha aqui. Aqui, Grego. Agacha aqui, Grego. Não, falando sério, vem cá. Tem aqui embaixo. Agacha aqui. Agacha aí. Agacha aqui, Scott. Aí, obrigado. Agacha aqui, Scott. Toma. Bora ganhar essa porra, mano. Falaste. Calma. Varanda. 3 aqui. Você quer rodar, a hora é agora. Bora rodar essa porra, velho. Bora. Tô cego. P2. Comeu. Vambora. Deixa os caras aí, larga os caras aí. Vou pegar uma CT. Tô lagado. Peguei uma. Que isso? Não é coleão, né? Rau. Tá chutado. Rau. Ó, tomei. No eco é sueco, né, e mano? E a C4? Deixa lá. C4 que se foder, não tá lá. Defusando dessa. Palácio. Caralho. Entregou a arma pro malandro. Não, deixa pra lá, essa arma tá indo, né? Tá ligado, não tá. Nossa senhora! Eu tomei assim também, desde a HL. Mas o meu foi um só. TJ! Azeitona. Nossa, viado, estourou minha orelha. Nossa, eu estourei a garganta, mano. Ih, da próxima eu boto menos, da próxima eu boto metade só. Ó, bang, perfeitola. Virei, ainda bem. Editando vitória, cara. Exportei nada. Mano, eu tomei 3 HE, velho. Tô com 6 de vida, velho. Tem 3 B, bora rodar, velho. Tô largado. Avancei no MF aqui, tem 3 aqui mesmo. Tô indo meio pro Teus, mas eu tô fazendo barulho pra caralho. Ai, cagou! Do nada. 2 CT. Tem corredor. Ruim. Fiz e corredor. Zapé aqui, Teus, zapé aqui. B é minha, tá? B é minha. Roda o C4 pro B. Meu Deus, boa. Esse corredor tem. Olha o Kiko! O Kiko chorando na parede. O Telegendary vem agora. Vem não, mano. Nada passagem rápida, meu PCT. Esse mano é prisão. É isso, ai. MF. Botou o C4. Ah, mano. Ah, morri por nada aqui. Morri por um CT. Costas. Vai! 4 balas, Deus. Você não vai matar de 4 balas, cara. Matou com duas. Vai se fuder, mano. É sempre isso quando eu falo. Que os caras fazem até as coisas, mano. Fala que ele não fecha. Não, isso aí fecha. Não, pera aí, Scott. CT. Ah, é na inferno. Olha lá, o teu nome moleque cagado, ô, cozinho abençoado, bicho. Esse cara vai estar no CT, velho. Aí. Falei.
Meu Deus! Você não fez isso, não. Meu Deus, ele falou. O Scott falou, viado. Ele fecha, isso aí é o problema. É esse o problema. Hein? Por que você não tá bomba, seu animal? Ele é burro. O Potência achou que, né, a união faz a força. A união faz a força, né, mano? A união faz a desforça. Ah. Horroroso! Aí, é peludo. Ai, tendo bomb. Quadrado invertido. Quadrado invertido. Oxe, cara maluco! Morri. Gasta utilitária! Morreu. Gasta direito, Satanás! Meu Deus, viado. Tem molotov. Esse é o cara que fala. Não! Esse é o cara que falava que eu tinha que fazer a utilitária certa. Boa, piso. Piso e corredor. Nossa, viado. Tomamos. Tá, tomamos. Eu sabia. Olha essa mira, filha da puta! Esse cara aí que queria me ensinar a fazer utilitária ainda, viado. Falar que eu não tinha noção de jogo. Que eu fiz de errado, cara. Nasceu. Ô, louco. Você mesmo fez aí a coisa certa, cara. O Grego, tinha HI molotov. Queria atacar molotov aonde? O cara não fez. Joga no teu pé. Joga no teu pé pra ver se morre rápido. Bora estourar. Vai, Alag. Varanda. Queima, toma. Deus tá no meio fazendo sei lá o que, viado. Tem varanda ainda? Eu não sei. Olha lá. Será que foi fazer uma bala pra entrar? Palácio aqui, palácio aqui. Cuidado com... Boa. Bora rodar. Palácio e piso. Bora rodar, volta. Peguei. Volta. Vamos voltar, volta todo mundo. Pode ter costa puxado pelo MF. Vai lá. Aqui eu vou descer casinha, porque senão eu vou morrer. Vou smocar CT. Opa, aqui tem um, hein. Tô sem smoke. Dá uma verificada nesse B aí, velho. Eu não. Pega essa gaizinha. No pé. Ai, calica, toma no pé. Boa. Relaxa, pai. L. Boa. Boa, Savior. Obrigado. Agora vamos fazer esse pistol, né, rapaziada? Save? Ah, é sal. Sal. Nossa, mano. Fiz altas plays da hora. Aí, pô, eu pensando em... Vou pegar negócio do camp, editar e tal. Botar aí, em cima da negócio... Acho que meu áudio bugou. Botar em cima do áudio, né? Tipo assim, o áudio do camp, do cara narrando, em cima da minha play, pá. Aí eu vou ver... Sal. É a banda, roda todo mundo. Poxa, tem um base terra ainda. Relaxa. Mata ele. Tô cego. Errei HE! Nossa, eu tomei HE no pé, velho. Deixa eu subir em cima de você. Olha o pixel do moleque, viado. Esse pegou, o cara me deu tempo. Menos 61. Morreu. Tô lagado, vou smocar palácio. Smokei. Voltaram. Voltou B. B. Vamos já aqui, ó. Aqui. Ai, voltaram. Cara, tem fome. C4A, Tô esperando.
Cadê o GLD, velho? Embaixo, eu acho. Pode ter um embaixo marotado. Embaixo. Embaixo não morre. Menos zero. E o cara nem tinha percebido, né? Ai, caralho. Dropa mais lastra nessas. Não. Mano, se for rush B, eu vou meter o louco. Tô com kit, tô com kit. Se for rush B, eu vou deixar plantar, bangar na smoke e tentar defusar no ninja. Tem aqui. Muitos aqui. Tem B. Nada. Pode roubar. Pode roubar. Eu vou deixar passar, eu vou deixar passar. Fura smoke, fura smoke. Todo mundo aqui, todo mundo aqui. Peguei um. Olha pra mim, olha meio, olha meio. Quem tá aqui? Vai base, vai base. Deu ruim, galera, deu ruim, ó. Mano. Ele veio olhando, que isso, mano. Eles vão querer roubar. Nossa, 92, 92, tem um 92. Tá rodando, eu acho. Não, tá aí, tá. 92, 92. Fica no chill, Scott. 92. Tem dois. Um, dois. Eita! Esse cara sabe muito, viado. Ele veio no pré-fire aqui. Fez barulho. Não, mas ele tava no começo da rua, velho. Tava na boca. Dá pra escutar. Tá 92, tá? Ah. Olha o 92 aí, ó. Ele deu dois. Não, não era esse, não. Era o Bria, era o Bria. É sempre, mas não é esse, não, mano. Era o outro. O Brian, mano. Era o Tupiniquim que tava fazendo. Quem morreu, você morreu pro Brian. Mano, matei isso, pelo amor de Deus. Calma, Grigo. Ô, 4A, galera. Um B, viado. É isso aí, solo B, solo B. Caralho, agora que eu fui ver que tá 4A, mano. É o tático. E é B, né? E é B. Roda B logo no 6, cara. Aí não vai dois costas, né? Tá indo dois costas. Não, relaxa. Pega pé aí. Tem meia, escute aí. Poxa, porra, mim. Tem meia, não. Que isso, cara, tá peludo, hein? Opa, vou. Tô marcando escuro. Tem rua? Sozinho. Vou beitar pra tu, Teus. Acho que tem dois ruas, vendo. Tem casinha. Tem. Nossa, entrega não, vendo. C4 casinha. C4 casinha. Ah, morri. C4 espotaram casinha. Mano, meio 3. Tira a cara, vendo. São duas? 12, tio. Tira a cara, Teus. Quem tá vindo comigo? Tô escutando a musiquinha aqui. Joga fechado, volta fechado quem tá dentro do B, joga no claim, velho. Essa banga aqui, ninguém. Tá aqui, tem um aqui, tem um aqui. Tem que roda? Eu não tô escutando nada. Roda, tá os dois. Tá os dois pisam. Entrega o bomba já. Entrou. Plantaram. Vou deixar ela plantar. Ai, 90, 91, Sofia. 70. O Bria tá 91. Não era nada. Piso. Abre tá 91, viado. Abre dano. Ai, não. Fake bang do Atá, fake bang do Atá. Vapo, vapo. Ele virou, boa. Caralho, ficou 91, não morreu pra mim, não, velho. Deixou 70, velho. Fake bang do Atá, galera. Dropa pra mim, hein? Xavier. Ah, eu já vou, morto. Muito obrigado, olha o Grego, amigo, olha o Grego com as sapecagens dele na call aí, galera. Ei, vozinha. Essa vozinha aí arrasta planetas, tá, mano? Eita, dois aqui. Tomei HE na boca, velho. Eu gravei essa HE aí, mano. Tomei HE na boca. Ô Lapa. Dá pé, potência. Ah, errei o pulo. Vai pro escuro, Teus. Calma aí. Mais um. Já vou, mano. Já tô indo. Doido rua. Eu sou em casinha. Não abre rua, não abre. Você tá na casinha. Vou comer costa. Teus, marca escuro, Teus. Volta calma, e marca escuro. Vou fazer essa granada. É, né? A gente tem que fazer granada com o cara entrando meio ali e fodeu. Casinha, eu acho. Casinha? Não. Tá, olha lá, olha lá, o cara na porta do escuro. Eu tô marcando, você que rushou do besta aí, trouxa.
Não, mas você não tá, tá fazendo granada, velho. Seu bobão, meu pau na sua mão. Manda minha rima pra tomar o meu botão. Ai, Cali. Aí, Diogo, eu vou te levar pro meio desses bater atrás da tua casa, eu vou te comer aí mesmo, seu filho. Para, parou. Ah, o cara tá gravando. Ô, para de vir, ah, cara, tá aí o Fabio aqui já. Palácio, agora é a se abrir, tá no tolete, se abrir, tá no tolete. Nossa senhora, ele abriu pulando, mano. Boa, ai, Scott. Tem piso. C4 com a gente. Mais um. Vai, Scott. Tá aqui, ó. Vai, Scott. Tuque. Mais um. Tuque. Tuque. Quem foi que bateu? Não sei. Mas foi muito ruim. Foi eu. Foi o Grey. Não tá querendo. É, não, meio rápido. Um pezinho rápido. I read the Chinese, Frank, and then... Dá pé pra ele, Scott. Qual que é que rua tira os bangos? Eu não posso, eu ia perder a respawn, mano. Eu também, eu tô, nasci pro Z. Entrei no palácio. Palácio. Esmolta a rua aí, Pedro. Se quiser o pé agora. Tá. Tem um aí, ô, Scott. Na sua frente. Aqui, ó. Nossa senhora. Tá com a bosta. Vem, pega o pé. Ah, aquela bug do menos 28, cara. Aí, se tivesse me dado pezinho meio, eu tinha pegado esse cara. Oxe, eu com isso. Oxe. Ah, rua. Scott, pode rushar, não tem ninguém, só tem ninguém. Beleza. Pô, então. Esperar chegar o Jorge. Ui! Boa, Savior, sal. Tamo junto, galera. Ah, e aí, Gregão? É Legendary, vem, cuzão. Pô, tô mais boneco que eu ainda, viado. Que isso, perdi menos um ainda? É, você caiu, né? Mais 13. Ah.